Salve, salve rapaziada, tá começando mais um vlog aí, 292 Filmes. É o seguinte, para todos que acompanham o canal aí, sabe que eu mudo de som direto do carro. E dessa vez não vai ser diferente. Tô querendo mudar o som do Logan. Na verdade, eu nem sei ainda o que eu vou fazer. Só simplesmente eu vou começar a fazer e ao decorrer do trampo ali, vou vendo o que eu posso mudar e o que vai ficar melhor ali pro som, que eu achar que fique melhor. Demorou? Acompanhe com nós aí o vídeo e bora pro trampo. Fui! Olha só, rapaziada, esse aqui é o alto-falante que eu vou pôr, um Spider de 6K, 3000 RMS, né? Uma corneta e um tweeter, ele é 4 ohms. Aí eu comprei um Stetson também, de 4 ohms de 3000. Na verdade era bom comprar um mais forte, né? Mas por enquanto vai esse mesmo. E um outro aqui, 404 aqui para as cornetas aqui, outro Stetson. Ficar bonitinho, comprei os dois da mesma marca. Ainda vou comprar a fonte. E por enquanto eu vou montando o porta-mala ali. Não tem ainda o que eu vou fazer. Simplesmente só vou começar a fazer e vendo ao decorrer como vai ficar e o que eu posso mudar. Olha só, mais ou menos como que vai ficar, né? Tive essa ideia agora. A caixa eu vou usar a mesma ali. Essa parte aqui que eu achei que eu ia tirar, né? Que ela guarda as coisas ali dentro e tal. Eu resolvi colocar o módulo. Dá pra tirar também e guardar normal as coisas lá dentro. E essa outra parte também que sai, também resolvi pôr o outro módulo, que é o da corneta. E aqui da caixa, eu quero fazer ela ela é a caixa ali normal, né? Tentar fazer nesse ângulozinho aqui, pra dar um acabamentinho legal. Isso vai cobrir até em cima, toda ela. Ou pra fora, eu não sei ainda. Ou assim pra fora. Pegar uma parte assim pra fora. Ela vai ficar... Mas eu creio que eu acho que pra dentro vai ficar bem mais topzinho. Aqui é só mais ou menos o jeitinho que eu vou fazer, né? Pra vocês verem como é que vai ficar. Olha só. Assim sem acabar ela vai ficar meio esquisita, mas é só mesmo pra mostrar. Vamos continuar a fazer ali, devagarzinho mostrando o processo. Essa chapa aqui, eu vou tirar ela. Depois ela vai ter que abrir aqui também. Só que ela não vai abrir toda aqui, ela só vai abrir a parte aqui, onde que... Essa parte aqui pra poder tirar o step. Então ela não vai abrir toda como abria antes. Por isso que eu vou colocar os módulos ali do lado, pra ter o espaço pra poder abrir a tampa. Olha só. Ali ó, essa chapa eu fiz ela inteira. Atrás eu vou ter que recortar, fazer os detalhes da caixa. O assoalho aqui também já tá colocado. Já tá tomando forma já. Tá ficando top. Olha o detalhe aqui, né? Pra encaixar ali no porta-mala atrás ali. Na parte de trás. Dê uma olhada. Ficou. Tá ficando top. Detalhezinho, encaixar tudo certinho. Galera, na verdade eu não sei algum modelo, eu não tô copiando nenhum modelo de ninguém. Tô fazendo o meu modelo mesmo ali do porta-mala ali. Tô inventando tudo na hora aqui. Vamos ver se vai ficar top. Eu creio que vai. Demorou? Olha só, esse detalhezinho. Na verdade eu não tô mostrando cortando aqui, ó. Mas aqui, ó, tudo é serragem. O que que eu fiz? Eu moldei ela ali no lado da caixa, né? Recortei outra chapa por cima, que é aquela que vai ser dobrada aqui, ó. Que ela dobra, né? Que vai ficar lá. E coloquei aqui no alto-falante. Ó, recortei a maior por fora do alto-falante para ela encaixar e ficar o alto-falante para dentro. Aqui na corneta, ó, tem um suportezinho aqui também para ela ficar mais para fora, para dar um detalhezinho. O tweeter aqui normal, tá normalzinho. E aqui, ó, eu fiz um detalhe no duto de saída. Tem que lixar, passar lixa e tudo ali.
Ó, ficou um detalhezinho. Vai ficar bem bacana. Olha só. Aqui eu contornei por fora, ó. Toda recortada a chapa. Onde vai ser dobrada. Para dobrar aqui atrás, ó, que eu fiz 3 riscos em cada lado aqui. Aí você consegue dobrar ela. Sem mostrar que tem emenda aqui, ó. Sem mostrar que tem emenda. Você consegue fazer a curva nela normal. Show de bola. Ó a caixa, ó. Eu recortei ela ali para não ficar tão pesada. Deixei só da corneta. E tô reaproveitando essa caixa aqui. Voltando aqui, ó. Olha o resultado que tá dando. Olha o detalhe aqui no duto. Agora tem aqui ainda. Já fiz o risco. Aqui ele vai, ó, vai abrir essa parte de fora. Esse risco de fora ele vai abrir essa tampa. E aqui nesse risco aqui, ele vou fazer um painel infinito. Vai ficar um painelzinho aqui no meio, ele vai abrir a tampa com o painel ali, caso queira tirar o step. E dali pra trás vai ser a parte do som. Meu, dá um trampeiro, hein? Vai ficar top. Tô começando a fazer o painel já de LED. Painel infinito. Aqui tá o vidro, ó. E também aqui tá, eu comprei o estrobo, né? A controladorinha de LED. Olha só. Controladorinha que eu vou usar. Essa daqui. E aqui tá o LED. 5 metros de LED. Que vai ser passado aqui fora a fora, né? Aqui vai o espelho. Aí vai o LED. E daí por cima vai outro vidro. Com isofilme semi-refletivo em cima para dar o efeito infinito. Aqui tá o espelho, né? Continuar fazendo aqui. Daqui a pouquinho eu termino e mostro para vocês aí. E é isso aí, rapaziada. Vou mostrar para vocês aí como é que ficou o som aí. As modificações que foi feito. Mas antes disso eu vou mostrar outras coisas que eu fiz aqui no carro. A princípio eu coloquei uma película também semi-refletiva nele. Olha só, galera. Coloquei uma G20 semi-refletiva nele. Não é tão forte, mas dependendo do ângulo que você pega, na frente eu não coloquei no para-brisa. Só nas lateral e a traseira ali do carro. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o som. Porta-mala aqui. Antes disso, olha só. Como eu tava com aquele DVD lá, eu optei por pôr um rádio aqui na parte do porta-luva, ó, um rádio próprio pro som, para ter mais qualidade, um Pioneer aqui. Então aquele lá fica normal para dentro do carro e esse aqui fica pro som lá atrás. Deixa eu mostrar lá para vocês. E aqui, galera, tá o som. Olha só o resultado. Ó, módulozinho, sube ali. Corneta Twitter. Ó. E o painelzinho aqui, ó. Painel infinito. Quem precisar fazer uns trampos aí, ó. Tô abrindo uma loja também, 292 Soul de Car. Poder fazer uns trampos de som, pôr película no carro, também coloco. Olha só, aqui essa parte aqui onde que é o step, guarda aqui as bagunças. A central do LED eu coloquei aqui, ó, porque não combinou aqui fora, ela tava branquinho. Aí a única branquinha ali eu falei, não, vou pôr aqui dentro. Daí aqui ficou a parte do LED. E esse é o som, ó. Painelzão, eu vou mostrar um vídeo pra vocês de noite, como é que ficou também. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great.
I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't... E é isso aí. Aqui nós temos também o marcador de bateria. Tá meio baixo também. 11.7. Só tem a bateria do carro. Mas é isso aí, vou mostrar pra vocês ele tocando agora. Só pra avisar que é o rei da putaria. 292 Filmes, num fluxo do caralho. Hoje eu te 92 Filmes. tava na posição, mas aqui tava no joelho. DJ dá aquele senta. E é isso aí, galera. Esse foi o somzinho aí pra vocês aí. Espero que vocês gostaram do projeto aí. Foi meio foda, meio complicadinho pra fazer ali. Mas eu gostei do resultado aí. Ficou top. E é isso aí. Se você gostou aí do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal e até comentar aí o que você achou. Demorou? Do projeto aí. É nóis, tamo junto. Até os próximos vídeos aí. Fui! I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel